E agora começa um novo episódio de Lendas Urbanas Brasileiras. Episódio de hoje, Medo no Manguezal. Os manguezais do sudeste do Brasil carregam uma lenda assustadora. Um ambiente árduo, onde a maré pode subir rápido e te deixar preso em uma mistura de areia, terra lamacenta, raízes de árvores e matéria orgânica. Muitos temem não encontrar caranguejos suficientes para vender. Ou então se a maré subirá demais e invadirá suas casas. Mas um seleto grupo de pessoas encontraram o verdadeiro perigo desse bioma brasileiro. Apenas alguns encontraram essa criatura, e ainda menos pessoas sobreviveram para contar a história. Dois pescadores conversam entre si enquanto preparam suas redes para a última tentativa de capturar peixes antes que a maré suba e os peixes se abriguem entre as raízes das árvores do mangue. Tá esquisito o mangue hoje, hein, mano? Nem as mutucas estão por aí. Sorte a minha. A última picada que eu tomei ficou só até meu braço cair. Ah, mas você é exagerado, hein? Os dois homens se conhecem desde criança. Seus pais trabalharam juntos como pescadores. Agora é a vez deles de assumir a função familiar. A conversa vai longe, com assuntos diversos. Do casamento da ex do Pedro, até as brincadeiras do filho de João. Até que, sem mais nem menos, um dos marinheiros para de responder. Pedro? Pedrão? Cadê você, mano? Meu, para de brincadeira. A gente precisa pegar peixe suficiente, senão o chefe vai brigar com a gente. A gente não tem tempo pra isso, não. João avista um homem vestido com camisa verde quadriculada, um macacão jeans e um chapéu de palha tradicional. Aí, cara! Ei, amigão! Você aí, do chapéu de palha? Você viu meu amigo? Mas o homem não responde às súplicas do pescador e continua parado, dentro do mangue virado de costas para o mar. Assustado e sem mais ideias, João liga para o seu chefe, aflito e com medo. Alô, chefe. Desculpa ligar assim sem mais nem menos, mas eu tô preocupado. É que o Pedro sumiu do barco. Não, as coisas dele tá aqui ainda, mas nenhum sinal dele. Não ouvi barulho de água nem nada. Eu tava conversando com ele e do nada eu não ouvi mais a voz dele. Daí eu olhei pra trás e ele não tava mais lá. É verdade, chefe. Ele tava aqui comigo e sumiu. E o pior é que tem um sujeito meio estranho aqui no mangue, não muito longe daqui onde eu tô. Eu chamei, mas ele não respondeu. Ah, tá bom, eu vou mais perto, ver se ele sabe de alguma coisa. O barco tá onde você falou de cedo. Quando a polícia chegar, eu conto o que eu sei pra eles. Tá bom. Obrigado, chefe. Eu te ligo se eu achar ele. Valeu. Tá que pariu. Logo agora, mano. Tava indo pra casa. Você é foda, Pedrão. Seguindo as instruções do chefe, João se aproxima da figura do manguezal, procurando entender de onde esse sujeito veio e se ele sabe algo sobre o que aconteceu com o Pedro. Ei! Você aí! Sabe de alguma coisa do homem que estava comigo? Ei! Não importa quanto o pescador falasse, a única coisa que dava para ouvir eram sussurros, como o vento, alto e claro, vindo de todas as partes. Ei, meu, eu tô falando com você. Pelo menos me responde.
Enquanto tentava conversar, João se aproximava cada vez mais do sujeito misterioso. Cê é mudo! Quanto mais perto o marinheiro chegava, mais esquisito parecia a situação. O sujeito de chapéu não parecia mais ser apenas um homem. Tinha um aspecto acabado, como se estivesse no mangue há décadas. E havia uma sensação esquisita no ar. Algo espreitando, algo maldoso e misterioso. Cara, você tá bem? Você precisa de alguma ajuda? Cara... Aqueles que conseguiram sobreviver comentam de uma criatura não muito mais alta que um homem de estatura média. Dizem que ele vaga pelos manguezais próximo ao entardecer e que sussurros podem ser ouvidos de longe. Muitos nunca foram encontrados, e aqueles que foram parecem ter sido afogados. Seus pulmões cheios de areia, seus olhos removidos. Reza a lenda que os sussurros ouvidos por aqueles que sobreviveram são os últimos respiros daqueles que pereceram, como um canto da morte. Se você andar pelo mangue no pôr do sol, não converse com ninguém que não converse de volta com você. Produzido por Rasputin Produções. Narrador, Francisco de Assis. Personagem, Pedro. João Gabriel Pellegrino. Personagem, João. Rafael Ian Cunha. Dirigido por Igor Biares e Kevin Crawford. Assistentes de direção, Maria Laura Ligeiro e Tainá Tesser. Escrito por Gabriel Freire Franco. Casting por André Diniz. Pesquisa e colaboração, Isabela Françoso, Lucas Pigato e Vitor Rocha. Editado por Igor Biares. Agradecimentos, professor Elmo Frankfort e professora Rosana Parede. Este projeto é um trabalho acadêmico de conclusão do curso da Universidade Anhembi Morumbi.